Bem-vindos a este guia técnico sobre o Vitamix. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se o teu Vitamix faz um barulho estranho ao utilizar, é possível que algo não esteja a funcionar corretamente. Este problema pode surgir devido ao desgaste de componentes internos, como a embreagem, que é fundamental para o funcionamento adequado do aparelho. Se não resolveres a tempo, o barulho pode piorar e levar a danos mais sérios, tornando a reparação ainda mais complicada e dispendiosa. Para esta reparação, precisas de algumas ferramentas essenciais: uma chave de fendas, uma chave Allen, um multímetro para verificar a continuidade, claro, um novo embreagem para substituir o danificado. Para começar, desliga o Vitamix e desconecta-o da corrente. Em seguida, com a chave de fendas, remove os parafusos da base do aparelho. Certifica-te de que os parafusos estão completamente soltos antes de tentares abrir o equipamento. Uma vez que a base esteja solta, levanta-a com cuidado, evitando forçar os componentes internos. Agora, vamos localizar o componente que está a falhar. O embreagem normalmente está situado perto do motor, e deves conseguir vê-lo facilmente. Após localizá-lo, usa a chave Allen para desapertar os parafusos que o prendem. Lembra-te de desconectar qualquer cabo que possa estar ligado à embreagem com cuidado, para não danificar outros componentes. Ao remover o embreagem, verifica se há sinais de desgaste ou danos visíveis. Substitui-o pelo novo embreagem que tens à mão, apertando os parafusos com firmeza, mas sem exagerar para não danificar a peça. Neste ponto, se achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Depois de instalar o novo embreagem, é hora de fechar o equipamento. Recoloca a base do Vitamix e aperta novamente os parafusos que removeste anteriormente. Certifica-te de que tudo está bem ajustado e, antes de ligares o aparelho, verifica se não deixaste nenhum cabo desconectado ou peças soltas. Para evitar que este problema aconteça novamente, é aconselhável realizar uma manutenção regular no teu Vitamix, limpando-o adequadamente após cada uso e verificando os componentes internos de tempos a tempos. Assim, poderás prolongar a vida útil do teu aparelho e garantir que ele funciona sempre em perfeitas condições. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.